Vamos lá, conta aqui sua expectativa com essa conquista fabulosa aí do Caliterra. Olha, a nossa expectativa com o Caliterra é que ele se torne um novo Luigi Bossi, quer dizer, um dos líderes de mercado do Brasil. Tem tudo para conseguir, né? Exatamente. Estamos no caminho. E recebemos o vinho, 18 mil garrafas há um mês e meio, e 10 mil já foram vendidos. O quê? Parabéns! O segundo e o terceiro container caminho. Que beleza, Adolar! Adolar, antecipa aqui para os ouvintes do blog, você está remanejando alguns vinhos top aí para propiciar um desconto, você falou. O que você pode não, adiantar? Não é desconto, é uma revisão de valores. Primeiro, uma forte negociação com os produtores. Segundo, aproveitar um pouquinho a queda do dólar, que a decanta nunca oscila para cima, nem muito para baixo. E terceiro, uma redução de margem forte da decanta nos vinhos mais caros. Porque acreditamos, como nós temos muitos vinhos tops hoje em dia, queremos fazer eles girar com maior velocidade. Você tem, dá um exemplo só para a gente aqui. Olha, nós temos casos de vinhos caros que tem uma redução apenas de 10% e temos outros de 30% até 35%. Quer dizer, vinhos que podem, de R$ 200, podem reduzir mais de R$ 50 numa garrafa. Quando é que vai sair essa tabela? É possível que essa semana aí. Parabéns. Deve estar no mercado. Parabéns, no mercado. Sucesso para você. Obrigado.